Je suis toi qui m'as mauvais, je préfère des téléphones. La Samsung Galaxy S10. D'ailleurs, Best, premier disait que Link, pour dérouter ce téléphone automatique, c'est Android. Aproveitar para dizer que o Link está com um bônus, e várias outras vantagens, como a taxa na exportação, onde na importação é muito reduzida ou não vai pagar, corre o risco de não pagar. Para poder comprar é simples, é só fazer um pequeno cadastro aqui no meu. O país tem que trocar a linguagem porque vem inglês para facilitar a moeda do seu país e o chip, né? Enfim. Então, dizer que esse Galaxy S10 é um Galaxy recente, que está esse valor, está um pouco caro, mas vale, está muito caro, mas vale a pena, é um telefone muito bom, eu já comprei, já usei, já vendi, tem uma câmera excelente. Tem 8 GB de memória RAM, 128 de memória ROM. Esse telefone, a câmera traseira dele tem 16 megapixels, a câmera, a segunda 12 megapixels, a terceira 12 megapixels e a quarta, que é a frontal, também tem 12 megapixels. Ele usa o sistema Android 9.1. Tem 6.4 polegadas, 855 GHz, a bateria é resistente com 4.100 ohms e acho que é tudo. Para o vídeo não ficar muito comprido, vou parar por aqui, espero que tenham gostado. É só fazer uma compra aí porque vale a pena, o telefone é muito bom e tchau.